Gente, eu sou Mariana Weickert, tô aqui no making of da nossa campanha para minha linha da TNG. O mote da coleção é o jeanswear. Tem umas estampas super legais que fazem parte da minha história com a TNG. Desde que eu comecei na moda, a TNG começou na moda, a gente já vem fazendo trabalho juntos. Tá sendo muito legal desenvolver isso. Vocês amem do mesmo jeito que eu tô amando me divertindo fazendo.